dia! Gente, novo estágio começando. Vou chegar mais cedo. Provavelmente quase todos os dias irei chegar mais cedo, antes das 7 horas. Rafael já está preparado, né, meu amor? Sempre estou, né? E é o estágio da enfermaria. E hoje eu tô de plantão, então eu vou ficar agora, do horário que eu chegar, das 6h30 da manhã até pelo menos a meia-noite no hospital. Então são muitas horas. Eu espero conseguir conversar bastante com vocês, contar um pouco de como é a rotina na enfermaria, que é esse novo estágio, e conseguir falar bastante. Vamos ver como é que vai ser, porque na enfermaria é muito mais cheio, tem muito mais gente, então fica muito mais difícil de pegar o celular e conversar com vocês. Mas vamos ver como vai ser. Ambulatorial, vou falar também sobre lavagem nasal, sobre aparelho Zumab e sobre prevenção. Primeiramente, o conceito. Estamos dando aula, pode falar. Eu preciso perguntar o que o BACE é importante, principalmente o histórico clínico. Então, a anamnese, principalmente em vocês acadêmicos, é muito importante fazer uma boa anamnese. Hello, gente, como vocês estão? Então, tô aqui no meu plantãozinho na enfermaria, né? Já passei o dia todo aqui. Foi bem tranquilo o dia, não aconteceu nada demais. Mas agora à noite já começou a, tipo, subir paciente do pronto-socorro e ter que fazer admissões e tudo mais. Então agora no início da noite aqui, final da tarde, tá um pouquinho mais corrido. Então vamos ver como que vai ser até o final do plantão. Quando eu sair do plantão, eu explico pra vocês como que foi o dia, como que foi a rotina, todas as outras coisas. Vocês viram ali a minha colega, a Carol. Ela vai dar uma aula de bronquiolite, uma aula online. Até quem me segue lá no Insta, eu divulguei a aulinha dela, pra quem quisesse participar. Bem legal, daí ela tava treinando e aproveitou e deu aula pra gente. Foi bem, bem, bem boa, tá muito boa essa aula dela. E aí, depois a gente já começou a resolver as coisas da enfermaria, enfim, eu conto pra vocês depois. Hello, pessoas. Cara, me toque no aquário, que a gente chama onde é que a gente fica. E tô com o aquecedorzinho ligado, tá ficando frio, muito frio. Tem alguns pacientes pra reavaliar daqui a pouco. Nesse momento estou, tipo, dando uma pausa, tipo, respirando fundo. As principais coisas que eu tinha pra fazer já fiz. Agora é só as reavaliações das coisas, das condutas, né? Eu já expliquei isso pra vocês. Todas as intervenções que a gente faz, a gente tem que avaliar o resultado. Então, as intervenções que foram feitas agora há pouco, logo eu tenho que avaliar o resultado. Tô cansada. Nossa, tô bem cansada. O primeiro dia num novo estágio é sempre bastante estressante e bastante conturbado, né? Tu ainda tá aprendendo as rotinas, vendo como as coisas funcionam. Então, apesar de eu já estar bem acostumada com várias rotinas aqui do hospital, apesar disso, é bem, bem cansativo, assim. Então, agora vamos ver como vai ser o restinho do plantão, e depois eu vou, quando eu estiver no carro, eu vou contar pra vocês mais detalhes, né? Do dia de hoje, da rotina, como que é, o que que a gente faz, tá bom? Gente, eu tô chorando. Vocês lembram o curso de cuidados paliativos que eu tava fazendo? Então, sigo fazendo, né? Aí fui abrir o arquivo de Word que eu tinha salvo todas as minhas anotações do curso. Tipo, tudo. Simplesmente eu não consigo achar o arquivo. Cara, isso nunca tinha acontecido comigo nesse computador. Eu tô tipo, eu não sei nem onde procurar, porque nunca tinha acontecido. Eu nunca tinha perdido um arquivo aqui. Não sei o que fazer. Não sei nem como começar a procurar. Simplesmente, não sei por onde foi. Chateadíssimo. Estou indo para casa. Eu nem
acredito, gente do céu. Sério. Cara, não teve nada assim de emergência nesse plantão. Mas teve várias pequenas coisinhas. Várias pequenas coisinhas de vários pacientes pequeninos. Tá, tô contando aqui de contar pra vocês como que é a rotina, o que acontece e tal. Então a gente chega de manhã, vê quem que tem de paciente, se subiu algum paciente novo, se aconteceu alguma coisa no período que a gente não tava ali, né, depois da meia-noite. E aí a gente vê os pacientes. Aí, hoje, a hora que os acadêmicos da FURB chegaram, a gente já tinha visto outros pacientes, mas daí eles vêm os pacientes que a gente dá pra eles também. Tem alguns tipos de pacientes que eles não veem, enfim. E aí, a gente espera a chefe chegar. Aí a chefe, né, a preceptora, a professora, enfim, como vocês queiram chamar, ela chega. A gente discute todos os casos e depois a gente evolui e prescreve. E aí a gente fica por conta das intercorrências e das pendências que ficaram pra tarde. Por exemplo, às vezes a gente pode precisar levar um paciente pra algum exame, ou ficar reavaliando o paciente por alguma medida que a gente fez, ou porque o paciente realmente precisa de reavaliação pelo quadro clínico, coisas desse gênero. Então é mais ou menos essa a rotina. E aí isso a gente faz ali, em teoria, das 7 às 4 da tarde, né? Mas, como vocês viram hoje, eu fui pra lá por volta das 6:30 da manhã, que é mais ou menos o horário que a gente gosta de chegar pra dar tempo de fazer tudo até a chefe chegar. Senão, às vezes, a chefe chega, não, as coisas não estão prontas, a gente não viu o paciente, aí atrasa muito a discussão e fica ruim o resto do dia, né? Porque acaba dando uma empacada nas coisas. Eu acho que é tranquilo, mas é relativamente... O primeiro dia, assim, na verdade, foi bem cansativo, porque tu tem que se adaptar às novas... A rotina do setor, né? E eu nunca tinha passado na enfermaria. Diferente da Carol, né, que tá passando comigo, que já passou um mês na enfermaria, então ela conhece mais a rotina, ela sabe mais como funciona, ela sabe melhor o que ela tem que fazer. Eu ainda tô conhecendo as preceptoras, que eu não conheço tão bem, só conheço assim mais por cima. Então acaba dando um pouco mais de trabalho, vamos dizer. E emendando o plantão, assim, já no primeiro dia também foi bem pesado. Eu não, quando eu vi que meu plantão era quinta, eu nem percebi que seria o dia que eu faria a mudança de estágio. E mesmo assim, pensei, ah, como eu já vou estar passando na enfermaria, né? Então, vai ser bom, porque eu já vou conhecer os pacientes mais tranquilo. E realmente, conhecer os pacientes é bem melhor do que como a gente faz geralmente, né? Quando a gente não tá passando na enfermaria, que é tu fazer o plantão sem conhecer os pacientes. Dá pra fazer tranquilo, tu lê a evolução e tal, e... Não tem problema nenhum, mas é muito melhor quando tu conhece os pacientes, porque pequenas coisas não te deixam tão preocupado quanto deixariam se tu não conhece o paciente. Então tem essa vantagem de estar na enfermaria e fazer o plantão na enfermaria, coisa que eu ainda não conhecia, né? Mas é isso. E não sei se vocês tiverem alguma dúvida de como que as coisas acontecem. Eu só vou repetir, né, isso nesse vídeo, porque num outro vídeo eu acho que não ficou muito claro. Mas nesse período da meia-noite até ali 6:30 da manhã, mais ou menos, não tem médico no setor, mas tem médico no hospital. Algumas pessoas comentaram, né, que, ah, como que as crianças ficam sem médico nesse horário e etc, como se eles não passassem mal nesse horário. É que não é que eles ficam sem médico, é que nós residentes não fazemos parte da escala desse horário. Mas tem médico no pronto-socorro, tem médico na UTI, tem médico por todos os lugares do hospital. Então as crianças não ficam desassistidas. A única coisa é que nós, residentes, realmente não fazemos esse horário da meia-noite às 7 da manhã. Não, nós não fazemos parte dessa escala. Mas, de resto, é isso. E aí, meu bem? E aí? Tá cansado? Cansado. Eu também, tô bem cansada. Bora dormir. Já devia estar dormindo, já. É isso, gente. Beijo pra vocês.